Salve, salve galerinha Hot Motors, tudo beleza com vocês? Tá aí galera, primeiro vídeo do ano, tá bom? Tô mexendo na Blazona ali, pra quem falou como tava mais mexendo na Blazona aí, que tava parado o projeto aí. Primeiro vídeo do ano, já comecei mexendo nela, tá bom? Ali vou dar uma dica muito importante pra vocês, muita gente quebra a cabeça por isso que eu vou falar, vou estar mostrando o que eu tô fazendo nela aqui, tá bom? Mas antes disso, já deixa aquele super like aí, tá bom? Comenta, compartilhe, o mais importante, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações do canal. Tem muita dica importante sobre os motores V6, V8, ali sobre Taurus, tudo que o brasileiro não gosta, eu gosto e mostro para vocês, tá bom? Então tá aí galera, fazendo a manutenção aqui na Blazer. Uma coisa que eu vou falar é sobre barulho. Muita gente tem Blazer, S10, V6 com motor ali, Vortec, muitas empilhadeiras também saíram com esse motor Vortec V6 ali. E ele tem um problema que tipo começa a fazer um barulho, tipo aquele barulhinho tic tac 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 tac. Aí a pessoa pensa, putz, bati mancal, tortei uma vareta da válvula, mas geralmente a pessoa já pensa direto no mancal ali, pensa que já bateu biela, né? Dela, mas é uma coisa muito simples. Esse motor aqui, eu vou estar virando a câmera para estar mostrando para vocês ali, para vocês entenderem melhor. Vou parar de enrolação aqui com vocês, né? Você quer ver? É o que tô fazendo e o que vou mostrar para vocês, tá bom? Vira a câmera aqui rapidinho. Então é isso, galera. Tá aí motorzão aberto da Blazer. Bom, todo mundo sabe que tira o coletor aqui, o motor já fica todo exposto, parte de balanceiro do motor. Esse daqui é o balanceiro que faz a... É o motor não tá vibrando, na verdade, esse daqui. Parte de vareta de válvula, as guias de válvula ali e tal. E uma coisa que muita gente ali acha até que bateu o motor do carro e tal, fica aquele barulho tec, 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 tec. É uma coisa muito simples, galera, que não é tanta preocupação. Não vou falar que todos os motores acontecem isso. Tem motor que pode acontecer de entortar a vareta de válvula, pode ser um motor que esteja batendo mesmo, mas a maioria das vezes, geralmente em desaceleração acontece isso, ou até mesmo ali a hora que você mantém um certo giro ali, ele dá aquela tec, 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 tec. Talvez não seja seu mancal, tá bom? Talvez tá ali quebrando a cabeça à toa ali, mas talvez é coisa muito simples, galera. Sobre a vareta de válvula é muito fácil de ver se ela tá torta ou não. Você pega uma por uma e gira, vê se ela não sair de centro. Ela tá retinha, ó. Se girando uma por uma é facinho de girar, tá vendo? Uma por uma. E você vê se ela tá reta ou não. Mas muitas das vezes esse barulho que eu tô falando, eu tô fazendo aí, galera, tô invertendo tudo. Acho que 2021 tá começando tipo 2020, eu tô ficando caduco, tá bom? Muitas vezes esse barulho ocasiona por causa desse eixo. Esse eixo que é um eixo balanceiro, ele faz o balanceamento do motor, para o motor não vibrar ali. E ele dá uma folga. Esse meu que tem muita pouca folga, tá vendo? Ó, muito pouquinho de assim. E tem vezes que ele dá folga de assim, ó, tipo, não de assim e nem tipo de assim. Ele dá folga de assim. Aqui na ponta dele vai uma bucha de bronze. O que acontece? Ele dá uma folga de assim, ele acontece de vibrar e dá esse barulho. Ou até mesmo a folga de assim, ó. Esse meu aqui, ó, ele tem bem pouquinho, tá vendo? Olha lá, bem pouquinho. Mas talvez é ele que faz ali dá esse problema, tá bom, galera? Ali dá esse barulho e muita gente ali acaba levando em retífica. Tem aqueles mecânicos mau caráter, na verdade. Deixa eu virar a câmera de novo. Tem aquele mecânico, posso ser aquele dono de retífica mau caráter. A pessoa leva com esse barulhinho, talvez uma coisa simples ali de resolver. A pessoa vai falar, teu motor bateu, vai ter que pagar a retífica. Aí o cara vai lá, troca essas duas buchinhas de bronze, acha até pronta para comprar. Muitos fazem ela de uma liga de bronze um pouco melhor ali. E te cobra uma retífica ali, 1.000, 2, 3, 4 mil reais. Uma coisinha que você resolve muito pouco. Então, a maioria desses motores sempre dá esse barulhinho, tipo a hora que você mantém o pé ali, ou até mesmo uma aceleração, uma desaceleração. A maioria na desaceleração, ou a hora que você mantém o pé, o que faz esse barulho de motor batendo ali, motor barulho de biela, é esse balanceiro. Talvez faça esse barulhinho, tá bom? Então é isso, galera, ficando por aqui, tá bom? Não esquece de compartilhar, curtir e ativar o sininho, né? Se inscrever, ativar o sininho ali. Vidinho rápido só para atualizar vocês sobre isso daí, tá bom? Logo, logo tem mais novidade para vocês aqui, tá bom? É nóis, tamo junto, fui. Talvez tenha aquele mecânico, posso ser aquele dono de retífica mau caráter.
pessoa leva com esse barulhinho, talvez uma coisa simples ali de resolver, a pessoa vai falar, teu motor bateu, vai ter que pagar a retífica. Aí o cara vai lá, troca essas duas buchinhas de bronze, acha até pronta para comprar, muitos fazem ela de uma liga de bronze um pouco melhor ali, e te cobra uma retífica ali, 1.000, 2, 3, 4 mil reais, uma coisinha que você resolve muito pouco. Então, a maioria desses motores sempre dá esse barulhinho, tipo, a hora que você mantém o pé ali, ou até mesmo uma aceleração, uma desaceleração, a maioria na desaceleração, ou a hora que você mantém o pé, é o que faz esse barulho de motor batendo ali, motor barulho de biela, é, é esse balanceiro, talvez faça esse barulhinho, tá bom? Então é isso, galera, ficando por aqui, tá bom? Não esquece de compartilhar, curtir e ativar o sininho, né? Se inscrever, ativar o sininho ali. Vidinho rápido só para atualizar vocês sobre isso daí, tá bom? Logo, logo tem mais novidade para vocês aqui, tá bom? É nóis, tamo junto, fui.